O governador eleito não quis entrar em detalhes de percentuais, mas disse que todos os segmentos da economia vão ser impactados com a redução dos incentivos fiscais. Num momento delicado como esse, nós já temos aí uma alavancagem de R$ 1 bilhão para podermos dar continuidade a uma situação precária diante da falta de caixa do Estado, no momento da saúde pública, como também de folha de pagamento, como também bolsa universitária, enfim, de várias áreas, e que nós saberemos contar não só com o apoio imediato da indústria do Estado de Goiás, mas também com novas empresas que se instalarão aqui, mostrando que Goiás manteve a competitividade, consolidou-se os incentivos e, ao mesmo tempo, tivemos a contrapartida que foi fundamental para nós neste momento. O presidente da ADIAL Goiás explica que o acordo é um consenso entre governo e empresários e não acredita na fuga de empresas do Estado. Com esse acordo, a maioria vai permanecer, com certeza, vão fazer investimentos, vão crescer, desenvolver. É um período de 12 meses, passa rápido, e a gente tem certeza que outros empreendimentos virão. E o mais importante, né, não está se quebrando o contrato, está se ajustando, e nós estamos aí junto com o Estado, no consenso, fazendo essas alterações. O acordo do governador eleito, do governador atual, Zé Hélio, também ajudou bastante. E os deputados, de uma maneira especial, que estão votando e apreciando esse projeto. O presidente da Assembleia acredita que o projeto deve ser aprovado ainda nesta semana. Eu já tive sinalização do governador Zé Hélio que, havendo esse entendimento, ele sancionaria o projeto assim que chegar nas suas mãos. Então, também há um entendimento com o governador Zé Hélio para que isso ocorra. Eu tenho a convicção de que logo nós estaremos com o projeto aprovado e com os dois governadores sentando para sacramentar esse acordo já estabelecido. O governador eleito comemorou o acordo e espera arrecadar R$ 1 bilhão a mais no ano que vem. Construímos um entendimento onde houve uma sensibilidade enorme e um compromisso por parte de todo o setor industrial do Estado de Goiás a estender as mãos para o Estado nessa hora difícil e nos ajudar numa mudança, sim, dos incentivos neste ano de 2019, nos dando aí uma margem de R$ 1 bilhão para que o Estado possa ser socorrido neste momento.